Vamos escalar os dois times, começando com a equipe da CBF. Tá aí a equipe de Carlos Barbosa, vem com Pedro Bianchini, o goleiro 22. Fernando tem a número 3, 12 para Richard, 11 Pedro Reis, 7 Dener. Time do técnico Edgar Baldasso. Vamos escalar agora a equipe de Blumenau. Xandi Melo é o técnico, ele escala Dudu no gol número 1. 21 para Mica, meia dúzia Éder, 8 para Rudi e 5 Daniel. Domina novamente o Rudi, tentativa do passe, recuperação da CBF. Dener com a bola, contra-ataque, abertura na direita, bola no Richard, ele faz o passe para quem chega, o chute em cima da marcação. Fernando. Fez a abertura no lado esquerdo, olha o passe para o Fernando! Gol! CBF, Fernando, cobrança de lateral, olha o Fernando, ele começa a jogada aqui, passa nas costas da defesa, ninguém percebe a entrada dele, ele bate de primeira, abre o placar, Fernando, 1 para a CBF, 0 para o Blumenau, cochilou a marcação do Blumenau, Fernando entrou ali, bateu de primeira, abrindo o placar. Bola rolada para o chute. Afasta Murilo. Dudu com a passe de bola. Aí o Daniel para você no detalhe. Essa bola saiu. Posse fica com a equipe da CBF. 5:29 para terminar o primeiro tempo. Lembrando que as duas equipes estão estouradas em faltas. E quem fizer falta agora dá oportunidade para o adversário ter o tiro livre. O Dudu vai recolocar a bola em jogo. Para Blumenau seria lindo, hein? Fazer o gol de empate agora. Passe do Mica para o Rudi. Ele faz o corte. Raul bateu! Por muito pouco essa bola não vai no gol, se vai. Eu acho que o Pedro Bianchini não chegaria não, foi forte esse chute do Raul, a bola vai para fora. Estamos completando aí 4 minutos jogados no segundo tempo. Então o chute, a bola foi para fora. De novo para você aí a batida do Dudu. Em Blumenau. Chute cruzado. Faz a defesa Pedro Bianchini. Abertura na esquerda. Chegada da equipe gaúcha. O chute de primeira, Dudu. Defendeu. Olha o Rudi. Bateu, deu defesa do Pedro Bianchini. E já encaixou essa marcação.